Em discussão, o projeto passa-se, encerra-se a discussão em votação pelo processo nominal. Como vota deputado Leandro Genaro? Voto sim, senhor presidente. Como vota deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino, vota sim. Aprovado. Projeto. Projeto de lei de autoria do deputado Oswaldo Lopes, projeto de lei número 2846 de 2021, que declara de utilidade pública a organização não governamental Sociedade Protetora dos Animais de Cláudio, a SPAC, com sede no município de Cláudio. É, parecer pela aprovação, como em discussão, o projeto. Encerra a discussão, em votação. Como vota o deputado Leandro Genaro? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior vota sim. Parabenizo o deputado Oswaldo Lopes pela proposição. Aprovado o projeto de lei número 2846/2021. Projeto de lei número 3526/2022, que declara de utilidade pública a Associação Clube dos Focinhos com sede no município de Uberlândia. Autor, deputado Oswaldo Lopes. Relator, deputado Noraldino Júnior. Parecer pela aprovação com a emenda número 1. Em discussão, o projeto. Encerra a discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal salva a emenda. Como vota o deputado Leandro Genaro? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior, vota sim. Aprovado o projeto. Salvo emenda. Em votação, emenda número 1, pelo processo nominal. Como vota em votação, encerrada a discussão. Como vota em votação? Como vota o deputado Leandro Genaro? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino Júnior vota sim e parabeniza mais uma vez a iniciativa, a excelente iniciativa do deputado Oswaldo Lopes. Indago aos deputados se podemos fazer a votação dos requerimentos em bloco. Não se manifestando o contrário, iremos fazer a votação dos requerimentos em bloco. Caso algum deputado queira destacar alguma matéria, poderá manifestar-se no microfone. Requerimento número 10.593 de 2022, requer que seja encaminhado ao Ministério Público pedido de providência para averiguar eventual descumprimento de pressupostos da Lei 23.291 de 2019, conhecida como Lei Mar de Lamas Nunca Mais, em processo de licenciamento de empreendimentos minerários no âmbito da Superintendência de Projetos Prioritários, subordinada à Subsecretaria de Regularização da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. De autoria da Comissão de Direitos Humanos. Requerimento número 10.607, 2022, requer que seja encaminhada a SEMAD, pedido de providência para que sejam prestadas informações reais à população do município de Piedade, Paraopeba, sobre as características da barragem Santa Bárbara e sobre os riscos de seu rompimento, esclarecendo-se que se trata de barragem de contenção de rejeito de mineração e que há risco do seu rompimento, de acordo com as informações constantes do Sistema Nacional de Informações sobre Segurança de Barragens. Autoria, Comissão de Administração Pública. Requerimento número 10.706 de 2022, requer que seja encaminhado ao gerente-geral da Unidade de Mineração da Valorec Mineração Limitada, em Brumadinho, pedido de informações sobre grande área de Mata Atlântica desmatada ao lado da barragem Santa Bárbara, bioma especialmente protegido pela Lei Federal número 11.428 de 2006, que dispõe sobre a utilização e proteção de vegetação nativa do bioma Mata Atlântica e da outras providências. Requerimento número 11.017, requer que seja encaminhado à Fundação Estadual de Meio Ambiente, pedido de providência para que seja publicado o inventário anual de barragens estaduais do ano de 2021 em seu site, conforme determinado pelo artigo 5º, parágrafo único da Lei número 23.291 de 2019, da autoria da Comissão de Administração Pública. Em votação os requerimentos, cada um por sua vez, como vota o deputado Leandro Genaro. Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Oswaldo Lopes? Voto sim, presidente. Deputado Noraldino, vota sim. Aprovados os requerimentos. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Passa a presidência para o deputado Leandro Genaro para fazer a leitura de requerimentos de nossa autoria.
Com a palavra o deputado Noraldino Júnior para apresentar requerimentos de sua autoria. Requerimento número 12.339 de 2022, o deputado que subscreve requer, de acordo com os termos regimentais, seja realizada a visita às comunidades que atuam, às assessorias técnicas independentes no município de Conceição do Mato Dentro para entender em loco seu funcionamento e averiguar se estão cumprindo seu objetivo de fornecer subsídios para participação ampla e informada de todas as comunidades nos planos, programações e ações do empreendedor que afeta o seu modo de viver. Requerimento número 12.340, requer que seja realizada audiência pública para debater o papel da sociedade civil na construção de políticas públicas de enfrentamento à crise climática. Requerimento requerimento deputado Noraldino Júnior, requer que seja encaminhado ao governador do estado de Minas Gerais, ao Ministério Público de Minas Gerais e à Assembleia Legislativa de Minas Gerais pedido de providências para que seja criado um grupo de trabalho representado por essa comissão para mobilização e estudo do tombamento da Serra do Curral, composto por membros do Ministério Público, da Assembleia Legislativa e das secretarias afins ao tema, no qual será aberto para manifestação da população interessada, das entidades da sociedade civil organizada, dos ambientalistas e dos municípios envolvidos no processo do tombamento. E requerimento para que seja encaminhado à SEMAD, pedido de providências para que suspenda temporariamente a análise do processo de licenciamento ambiental da Brasil Agro, Companhia Brasileira de Propriedades Agrícolas no município de Munique de Minas, região norte do estado de Minas, até que seja realizada audiência pública para debater o tema na Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Lido os requerimentos. Em votação os requerimentos. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos, devolvo a presidência ao deputado Noraldino Júnior. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser colocada nessa fase. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde a todos e muito obrigado.